E hoje, meus amores, eu trouxe pra você uma sobremesa que encontramos em restaurante, que costuma ser caro, gente. Mas eu vou mostrar pra vocês como que se faz e com ingredientes baratinho. Eu tenho certeza que você vai gostar, não sai daí. Vem comigo aprender. E vamos dar início a essa receita maravilhosa. Nesse recipiente eu vou estar colocando um ovo inteiro. E se você não é inscrito ainda aqui no canal, se inscreve e ativa o sino. Ativar o sino é muito importante, porque assim toda vez que eu postar uma receita nova, o YouTube vai te notificar e assim você vai ficar por dentro de todas as receitinhas aqui do canal. Eu acrescentei, meus amores, meia xícara de açúcar, uma xícara bem cheia de leite em pó e agora estou colocando um pacotinho de 100 gramas de coco ralado. Vou acrescentar agora uma colherzinha de chá de margarina ou manteiga, se você preferir. Agora é só misturar todos esses ingredientes. E agora nós vamos começar a acrescentar água. A água nós precisamos colocar aos pouquinhos para a gente não ultrapassar o ponto. Nesse momento aqui tem que ser a olho mesmo. Então vamos misturar tudo muito bem e eu vou mostrar para você como precisa ficar. Vou colocar mais um pouquinho de água. Vai colocando de pouquinho em pouquinho, tá bom, gente? É dessa forma que tem que ficar. A textura é exatamente essa. Quando você fizer essa sobremesa, tira uma foto, me marca lá no Instagram. Eu quero muito ver sua receita. Eu vou deixar o link do Instagram aqui na descrição. Vou estar colocando nessa assadeira untada com margarina. E vou levar no forno, gente, pré-aquecido, por 30 minutinhos mais ou menos. Eu estou fazendo uma quantidade pequena dessa receita, mas se você quiser mais, você pode estar dobrando os ingredientes. Olha essa cocada cremosa, que maravilha! Eu vou tirar um pedaço aqui para vocês verem. Vocês podem servir assim ou até mesmo com uma bola de sorvete. Gente, que delícia! Fica sensacional também. E agora eu vou fazer a parte mais difícil, que é experimentar. Ah, que delícia! Faça aí para sua visita, porque eu tenho certeza que eles vão amar. E um grande beijo no coração de vocês. Muito obrigado por ter ficado comigo até aqui. Fica com Deus e até o próximo vídeo.